Me deixe em paz. Tira, escuta. Ninguém veio pra te machucar. A gente só queria te libertar. Por te levar pra um lugar seguro, longe do Odin. Tenho piedade. Esse é o meu pai. A gente... ajuda pessoas. Eu não posso ficar aqui fora, por favor. É pior quando ele fica irritado. Pai! Você não é um soldado. Um líder dos homens. Volte a ser! O meu filho nos trouxe aqui. Por você! Olha pra ele! Você? Por quê? Você nem me conhece. Eu sei pelo que você lutou. Ajudou os gigantes. Viemos retribuir o favor. Nós? Nós vamos embora. Você vem junto. Aqui. A sua estátua no lago. Você tinha uma lança. Achei que precisava de... ajuda pra andar? Não. É um gesto gentil, mas não. Obrigado. Mas... tá bom. Eu corri porque eu nem... sempre sei o que é real. É, às vezes, tem um... Não fica com vergonha, cara. São tempos bem estranhos. Todo mundo ouve ele falando? Temos que voltar pra casa. Tá sentindo isso? Um vento que vem daqui. Deve ter uma saída perto. Por quais nomes eu devo chamar vocês? O meu é Atreus. Você já conhece o Mimir e aquele é meu pai, Kratos. Como é que o filho de um espartano acaba representando os Jotnar?